Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje abrindo a minha carteira para vocês. Eu trouxe aqui no vídeo de hoje, eu vou mostrar a minha carteira atualizada. Vou falar um pouquinho do meu perfil também de investidora. Eu sei que vocês gostam de saber como é que tá diversificada a carteira. Quanto tem de porcentagem, fundos imobiliários, ações. Nós aqui, eu trouxe a carteira atualizada para você, tá certo, meu amor? Lembrando, é uma carteira minha, pessoal, é uma estratégia minha. Mas como eu sei que vocês querem entender um pouquinho do mundo dos investimentos, querem entender como escolher o seu perfil de investidor, a estratégia que você utiliza, eu trouxe aqui para vocês, né? O que tem funcionado dentro da minha estratégia. Tá legal? Muitas pessoas me perguntam: "Ô, Carol, como é que está a sua carteira hoje? Quanto que você tem de porcentagem? Como é que está diversificado?" Primeiro de tudo, a carteira tem que estar tá diversificada, tá bom, turma? Não é só investir em uma ação, em um fundo imobiliário, é importante essa diversificação. Né, bons ativos, escolher bons ativos, dolarizar a sua carteira, proteger o seu patrimônio, ou seja, não só colocar no Brasil, né, mais do que nunca colocar no exterior. Então, eu trouxe aqui para vocês. Hoje eu vou mostrar tudo, tá legal? Agora, eu vou falar no final desse vídeo né, o que você precisa saber, que é muito importante. Mas, antes de falar sobre a minha carteira, turma, eu quero deixar claro para vocês o seguinte. Perfil de investidor. Por quê? Se você é uma pessoa mais conservadora, ou seja, não quer arriscar tanto na sua carteira, prefere ter ali uma rentabilidade às vezes menor, mas que fique ali em ativos mais conservadores, você tem um perfil conservador e está tudo certo. importante a gente saber o perfil. Agora, Carol, eu aceito correr mais risco, sem mexer na minha carteira, sem ficar desesperado ou desesperado. Você pode ser um perfil moderado, né? Coloca ali 70% na renda fixa, 30% na renda variável. Conservador, normalmente, 60% na renda fixa, 40% na renda variável, já tá ali começando, né, vai mais devagar. E o agressivo é aquela pessoa que já tem, é mais arrojada, é mais arrojada. Pô, Carol, eu quero investir mais na renda variável, eu quero ir para um lado de maior rentabilidade, de buscar mais rentabilidade, porém, eu sei o risco que eu corro, né? Por que que eu tô falando isso? Se acontecer algo, você já sabe o seu perfil. A pandemia foi muito clara para nós, Renazinho. Tinha muita gente exposta só em bolsa. E aí veio a pandemia, a pessoa, de repente, não tinha uma renda fixa ali, uma reserva de emergência. E apanhou, infelizmente, turma, aconteceu. Então, não faça isso, tá certo, meu amor? Veja o seu perfil. Veja a sua carteira. Não copie a carteira de ninguém. Tá legal? Por quê? Porque você tem um perfil diferente do meu. Do menino que é Alto, do Renanzinho. Então, depende muito do que você vai fazer com seus investimentos. Mas antes de eu falar a divisão na minha carteira, eu trouxe para você aqui. Certo, meu amor? A gente aqui compartilha com você. Renanzinho, temos o quanto eu invisto no Brasil, o quanto eu invisto no exterior, quais são as ações, os fundos imobiliários. Nós trouxemos aqui. Uhum. Tudo. Porém. Eu não agrado. A gente só quer pedir uma forma de agradecimento, que é o seu like. Tá bom, meu amor? De verdade fortalece o nosso canal. É um canal sério, é um canal importante. A gente aqui luta pela liberdade financeira. Então, como forma de agradecimento, a gente trouxe um conteúdo completo. Dá o seu like, tá certo? Vai lá, tá assistindo o vídeo, acabou? Não sai sem dar o like. Agora, eu vou falar um pouco para vocês como é que eu divido a minha carteira, tá legal? Toma. Hoje, 20% tá na renda fixa, que é onde eu deixo minha reserva de emergência, meu caixa de oportunidade. Poxa, tem oportunidade vendo ações ali baratas. Tá ali. Tá na renda fixa, tá num CDB de liquidez diária acima de 100% CDI. Carol, você investe em Tesouro Selic? Sim, uma parte também em Tesouro Selic. Então, 20% está na renda fixa. Minha reserva de emergência, coloca assim, Rê. É na renda fixa. Isso independe dos juros, tá, turma? Carol, o juros tá 5%. Carol, o juros tá 2%. O juros está 10%, tá 15%. Tá na renda fixa. Tá bom, gente? Porque é para oscilar é uma proteção. Tá legal? 17% em fundos imobiliários, que muito me interessa. São os dividendos, são os aluguéis isentos de R. 30% em visto em ações Brasil. A maior parte da minha carteira de ações, pessoal, estão em empresas perenes, empresas boas pagadoras de dividendos. Por quê? Eu gosto de ter empresas mais consolidadas. Carol, você tem empresas de crescimento? Sim, mas a maior parte 25% da minha carteira está. Em dividendos, tá certo? E eu tenho mais ações, por quê? Porque a longo prazo eu acho que elas são mais promissoras, elas podem vir muito bem, elas podem crescer. Essa é uma escolha minha, tá legal, turma? Tenho ali 23% em ações nos Estados Unidos, pretendo aumentar minha posição no exterior, e o Renanzinho, estou investindo lá fora porque dólar campeão, dólar vai muito bem. Eu estou indo viajar agora. Preciso... Talvez a gente dá umas férias aqui no canal. O que, que eu estou levando no bolso? Dólar. Dólar, porque aceita no mundo todo, eu estou indo para o México, passear um pouco, tal, botar meu guarda-sol. O burrinho ali um pouco, né? O pessoal, mereço, não é não, Renan? E com o um bolso cheio tipo do quê? De Dólar, porque o dólar é aceito, o dólar ganha a longo prazo, tem empresas gigantes. Então, 26% está lá fora em ações nos Estados Unidos, 5% estão em REITs, que são uma espécie de fundos imobiliários muito maiores lá fora, são gigantescos e 5% em outros. Tem aí ETFs, enfim, tem também criptomoeda, né, eu invisto em Bitcoin, mas com uma parte menor. Agora, pessoal, essa é a minha estratégia, eu não vim falar valores, por quê? Porque, meu amor, eu quero que você invista com o seu dinheiro, que você comece, né, que você tenha o seu patrimônio e tá tudo maravilhoso, tá bom? Porque a gente começa com pouco, vai indo, vai caminhando e vai juntando e vai cada vez mais investindo. Então, turma, não se preocupe com o patrimônio do seu colega. Faça o seu patrimônio. E é isso que eu acho muito importante a gente frisar aqui, tá bom, gente? E diversifica. Carol, mas o que é diversificar? É justamente ter essa divisão de carteira. Não dá, né, Renanzinho, ó, pra ficar só num ativo. Não... Pode dar problema. E se der alguma queda? Seu dinheiro inteiro vai ter uma queda. Exato. Então, então você diversifica para proteger o seu patrimônio. Se uma coisa cai, a outra segurou. Isso é isso. E a sua carteira fica ali. Sempre crescendo. É sempre crescendo. É Agora. Ou tem... pode acontecer de cair? Pode acontecer pode. de cair. Mas você já a sabe. É Menor do que só se tiver um. Exatamente. Então diversifica essa carteira. Tá bom, turma? Agora eu vou falar para vocês quais são as ações que eu tenho no Brasil e qual é a porcentagem.

3% também MDs Branco. 2% Localiza. 2% Hiperfarma, Hipera. E 2% Redidor. E aí tem ali 1% Nalupar. 1% Direcional. 1% Taunus. E 1% PETS. Volta pra cá. Mas, Carol, a sua carteira tá sempre boa de ações? Negativo, porque a PETS nós estamos tomando um prejuízo. Então aqui a gente fala. Fleury também caiu. Nossa, Carol, mas você tá exposta 5%. Eu gosto da área de saúde. Eu gosto do Fleury. Tá certo? Eu acho que vai andar, eu acho que tem um, um futuro promissor. A tecnologia vindo, está sempre se atualizando. Então, estou exposta. Agora, estou ganhando, estou sempre no lucro, nas ações? Negativo. Inclusive, eu falei dos fundos imobiliários. Por quê? Para você receber dividendos todos os meses. Eu gosto. É uma renda passiva. Então, eu vou reinvestindo todos os meses o meu dinheiro ali de fundo imobiliário. Sempre é no mesmo. Não, depende, às vezes eu vejo uma oportunidade, às vezes eu acho que tem um fundo mais barato que me interessa, ou no mesmo, mas eu sempre estou reinvestindo os meus dividendos, tá bom, turma? E aí, pessoal, a divisão dos meus fundos imobiliários, né? 25% está em shoppings, 25% em lajes, 25% em galpões e 25% em papéis. Tá legal? É assim que eu divido a minha carteira. Agora, pessoal, tem algo muito importante. Atenção em mim! Faça isso imediatamente. Não é amanhã, é imediatamente. Que é, Renan, proteger o seu patrimônio, dolarizar o seu patrimônio, investir sim no exterior e ganhar em dólar. Mas por que, Carol? O Brasil, nós já sabemos que o Brasil tem instabilidade fiscal, instabilidade política, às vezes. Pode passar, ah, Carol, mas eu posso perder o meu dinheiro no Brasil? Pessoal, dolariza. Pega seu dinheiro e fala: opa, vou pôr aqui um pouco no exterior. Porque tá em outro país, tá em outra moeda, diga-se de passagem, dólar, né? A minha rentabilidade de carteira no exterior, Renan, comparada ao Brasil, no longo prazo, né, no que eu tô acompanhando ali desde que eu investi, tá ganhando. Então, turma, não dá mais para esperar, tá bom? Faça isso imediatamente. Isso é proteger seu patrimônio. Isso é fazer você, né? Eliminar ali riscos. Você tá com seu dinheiro lá fora. Então, pessoal, sim, eu estou, tenho dinheiro no exterior e pretendo aumentar a minha carteira lá fora. Tenho 23%. A minha meta é 30%. Carol, você vai investir só lá fora? Não, eu moro no Brasil. Acho que o Brasil tem muitas oportunidades, mas lá fora. Quem vai apostar contra uma Microsoft, um Google? Não, não. Coca-Cola. Não tem como. É difícil. É sim, como. Vai existir daqui 10 anos a Microsoft, na sua opinião? Vai existir daqui 50 anos. Apple? Vai. Então? O dia que a Apple morrer, porque acabou a humanidade. Exatamente. Então, turma, é mais do que na hora, tá certo? Ah, eu tenho dúvida, Carol. Calma. Relaxa. Eu moro no Brasil, sou brasileiro. Tem como investir lá fora? Tem. Está mais fácil, inclusive, para os brasileiros. Antigamente era muito mais difícil. Então, meu amor, eu vim aqui abrir minha carteira e também abrir seus olhos para começar a investir no exterior. Os brasileiros que moram aqui podem investir? Podem, tá? E tem muito brasileiro, inclusive, que está fazendo isso, que já está olhando. Então, não é só ficar aqui no Brasil. Ó, acorda, lá fora você vai ganhar dólar, lá fora a valorização é maior, lá fora tem gigantescas empresas. Aqui o Brasil é um supermercado, lá é um gigante, supermercado, tem muitos ativos. Tá bom, turma? E como é que você vai fazer? Eu, Carol, uso a Nômade, tá certo? Tu é uma conta global, 100% segura, isso é muito importante. Aonde você vai colocar o seu dinheiro? Sem taxa de abertura, tá certo? Você vai lá com seu, o com seu RG, CNH, você vai abrir ali sua conta, tá certo? Sem uh, taxa de corretagem, que isso é importante. O brasileiro que está começando ou até mesmo as pessoas que já estão investindo estão ali de olho, né? Por quanto que eu vou perder ali na corretagem? Sem taxa de corretagem. Sem taxa de manutenção mensal na sua conta. E tem outro detalhe: tem um cartão da Nômade um cartão de débito que aceita em mais de 180 países. Eu vou levar agora. Viajou, a Nômade está com você. Tá com você. Viajou, a Nômade tá com você. Inclusive, Renan, eu estou indo para o México. É também. Vamos falar aqui das férias, né, Renan? Eu estou levando o cartão da Nômade. Por quê? Passa, eu levei, inclusive, passa em mais todos os lugares praticamente. Em mais de 180 países. Tem outro detalhe. Vai viajar com o seu cartão de crédito normal. Aqui. Você vai, <laughs> vai pagar uma baita grana, tá gente? Não é brincadeira não. Você vai somar ali, vai dar alto. Então, você pode usar o seu cartão de débito. Você vai pagar o dólar comercial, você não vai pagar o dólar de turismo. Você vai pagar mais barato. E o IOF, que é abaixo ali a taxa dos cartões brasileiros. Então, turma. Eu vou deixar aqui na descrição, tem um link. Mas é para você abrir tua conta. Sem pagar nada, tá? Está aqui. Você pode começar a investir a partir de um dólar, viu, criatura? Em ações, REITs, enfim, em ativos lá que você vai ver que são gigantescos e ganhar dividendo, uma parte do lucro em dólar. Coloca bem grande, aqui, Renan. Né? Dólar é bom demais, ganhar né? dólar. E está aqui, tá na descrição. É só você clicar no link, usa o cupom RIQUEZA, tá bom, meu amor? Eu sempre trago um presente. Usa o cupom Riqueza, que você pode ganhar até 20 dólares de cashback. E aí você já começa a investir também com esse dinheiro, Renan. Começa a comprar direito. Exatamente. E é isso. Então, como é que você vai fazer? Carol, eu não sei. Eu não tenho a menor ideia. Eu não tem problema nenhum. Primeiro, você vai abrir sua conta. A gente deixou aqui o link. Tal tá QR Code. Usar o cupom Riqueza. Esse é o primeiro passo. Segundo passo, turma, você vai fazer um Pix da sua conta Brasil. Você faz um Pix para a sua conta do exterior. Você vai ter lá uma agência, uma conta. Certo. Terceiro, feito isso você faz o câmbio. Porque cai em reais. Você fez aqui do Brasil para lá, faz o câmbio para passar para dólares, tá legal? E aí você começa a investir sem taxa de corretagem ou, carol, vou viajar, passo lá, faço o câmbio, deixo o dólar lá, vou usar o cartão, vou viajar, tá lá o seu dólar, tá certo turma? Então você já tem que começar. Outra coisa, é em português a plataforma. É fácil, é acessível. Então você às vezes, meu amor Deveria estar tá falando um pouquinho de inglês, deveria estar tá estudando, que é importante. Mas Carol, não sei, não, não sei falar inglês, não sei. Eu acho que eu tenho medo de me perder. Não vai se perder porque a plataforma em é um português tem o chat ali para te dar segurança, para você perguntar suas informações. Então tudo mais é zero dificuldade, zero, tá? Começa ali, eu confio, uso a nômade, eu venho aqui falar do que eu realmente confio, tá certo? Para você ganhar muito dinheiro, para você ganhar realmente dinheiro na sua carteira e lá fora. Tá certo, pessoal? Agora eu quero saber o seguinte, Renan. Você aí, já investe no exterior? Você já está colocando seu dinheiro lá fora? A gente quer saber. Comenta aqui embaixo. Sim, invisto no exterior. E se não começou, você vai colocar sim, vou começar a investir no exterior. Com o cupom, riqueza, abriu até 20 dólares de cashback. Certo, meus amores? Eu sempre falo. Vou ao Brasil que investe o futuro agradece. Um beijo de luz. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.